tarde, pessoal. Estamos aqui em Imperatriz do Maranhão. Meia hora já vai dar início no evento. Imperatriz, pessoal, tudo montando a estrutura. A Melindrosa já está em cima da plataforma aqui, ó, preparada para tocar. Em uma hora mais ou menos ela vai estar tocando já. Olha o tamanho da caminhonete. 104 falantes, 13 som digital 100K. Está aqui com o proprietário da Melindrosa, o Elton Melindroso. Aí ele aí, ó. Cara mais bonito do Maranhão. Doidinho pra sentar o dedo no controle. Paga, mentiroso! E esse aqui é o proprietário da Agressive lá, ó, de Altamira. Os irmãos do som digital aí. Ele. Som digital e Eros. O Elton aqui é som digital e Triton. O tamanho da estrutura, pessoal. É muito dinheiro investido na caminhonete. Top, top, top. Aí o local do evento. Aqui deve estar uns 40 graus de temperatura, tá? No mínimo. Que é tão quente que o asfalto faz buraco na hora que você passa pro carro. Aí a estrutura da Melindrosa. Caminhãozinho quarto eixo para suportar o peso dela. Aí. Mais tarde eu mando mais vídeo aí pra vocês. Um abraço. Aqui daqui também é o Clevando, aqui um grande técnico de som. Um cara que é um profissional da porra em termos de alinhamento de som e projetos também. Clevando é da Expert. Atenção, atenção, atenção. Valendo! Excelente resultado, 155,6, parabéns, muito bom resultado, muito bom mesmo, parabéns, parabéns. Vamos esperar aí um minuto para a segunda medição, tá ok? Parabéns, parabéns. 154,5 é normal cair um bebê, normal, tá? É normal, tá? Porque o carro já passou a primeira medição, pegou o fim. Excelente resultado, 155,6, parabéns, muito bom resultado, muito bom mesmo, parabéns, parabéns. Vamos esperar aí um minuto para a segunda medição, tá ok? Parabéns, parabéns. 155,6. Quem falou foi isso aqui, 156, não foi? Cadê meu amigo que falou do o Adriano que falou. Foi o Adriano, né? Muito bom, ó, gente, eu falo aqui pra vocês. Um carro hoje em dia para passar da casa de 150, meu filho. Dá o sinal. Segunda medição agora. Atenção, tá, espera, dá ok. Ok, Júnior, valendo! 154,5 é normal cair um bebê, normal, tá? É normal. Bom, 155, tá?
Ó, ainda agora vieram aqui, eu vou falar aqui, muita gente não sabe o que tem aqui nesse carro, tá? Esse carro tá com alto-falantes Triton e amplificador e saldo digital, desde o grave, médio, agudo, tudo saldo digital, tá? Isso eu vou falar, todas as outras picape que entrarem, que pedir para eu falar, eu vou falar e vou repetir. Amplificador e saldo digital e alto-falantes Triton. Parabéns, Crevando. Parabéns, meu parceiro aí da saldo digital. Parabéns, o proprietário do carro. Excelente resultado. Hoje em dia está no ranking, é recordista brasileiro, tá? E a partir de agora, alguém vai tentar tomar dele, tá ok? Parabéns, toda a equipe melindrosa. Agora vamos tirar o carro, botar para a área que vocês vão tocar, bota o balão lá de vocês, tá ok? E vem o próximo carro. Aí, não esquece aí, tá? Quando estiver pronto aí, é só me falar. Muito top, o carro tá lindo, tá? Eu já vi muita F200 pela montada por aí, mas o acabamento dessa tá impecável, tá? Tanto de instalação, como o acabamento, o tuning dela e o acabamento da caixa também. Nosso amigo Marcinho aí, o proprietário da F250, né, Marcinho? Vamos ver quanto é que a moleca vai dar ali, tá? Eu peço para todo mundo sair da frente do RTA Júnior, tá? Quando tiver aqui é só falar. Atenção, os DJs aí que vão tocar, por gentileza, rapidão aqui na mesa. Pelo menos um para representar, só um aqui. Tendo um, a gente já faz o sorteio aqui, rapidão. Vamos lá, nosso parceiro aqui, Maicon, tá fazendo vídeo ao vivo, tá? E quando tiver pronto é só falar, tá? Atenção, atenção, Júnior! Valeu! É como eu falei aqui para todos vocês, um carro para passar da casa dos 150 é muito difícil mesmo. Chegou na SPL de 150 decibéis. Parabéns, parabéns. Eu falei o segundo. .6 é normal, porque a primeira pega o pico da bateria, tá? 150. .6 é normal, porque a primeira pega o pico da bateria. Atenção, atenção, Júnior! É porque não tem um projetista aí não, não tem
Alto-falantes. Alto-falantes. Mais que um produto. Alto-falantes. Alto-falantes. Mixagem e produção DJ César, o melhor DJ do mundo, segundo sua própria mãe. Muito mais que um produto. Alto-falantes.
rádio é de péssima qualidade. Ave Maria. F250 milindrosa, Triton 400. Muita gente aqui, mas o som tá... Quem tem som automotivo tá tudo desligado. Sistema via rádio de péssima qualidade. Nono racha de som de Imperatriz Maranhão, 7 de maio de 2017. Ó as mini carretinhas aqui, ó. Passageiro agora para o passageiro aí. Você já vai curtir aí os caras que arrebentam na sequência e por 4 anos você DJ oficial do evento. A organização de Ezequiel Produtos, o apoio dele, Sargento Adelino. Apoio total e patrocínio da Cacau Volantes, Jefferson Volantes, Paredão em Constanel, vamos seguir daqui a pouquinho, rapaziada, passageiro agora para fazer e acontecer. DJ Regalo TVS. Mixagem de Regalo.
querido de Duarte inigualável. Sintoniza na frequência. E deixa o som tomar conta de você. Eu quero... Nada mais que a minha realidade. E que se for do personagem que cai muito bem. E olha como é troféu. Os vizinhos charopão são desses caras preta. Eu vou perder meu tempo direto na minha letra. Essas mãos sensual mexe com minha mente. Me deixa muito louco sem usar entorpecente. Mas eu sou quase. E olha como é troféu. Os vizinhos charopão.